Salve galera, salve, aqui quem fala Nicolas, aqui com mais pra vocês, galera. Seguinte, é mais um episódio da nossa série de Silent Hill Downpour. E seguinte, mano, a gente parou aqui no último episódio e a gente tá pra fazer um puzzle aqui agora. Que eu vou tentar fazer aqui, cara, e vai ser um pouco mais difícil que eu imaginei, porque a gente pode girar as coisas. E eu não sei qual que é o código, tá ligado? Eu sei que a gente pode girar, esse aqui pode ser o número 11, né? Deixa eu girar ele aqui. 85, 11. Como é que eu mexo aqui? Deixa eu mexer esse aqui pra cá, velho. Esse aqui vem pra cá. Vamos mexer esse aqui pra cá. Esse aqui vem pra cá. Tem um ali que a gente não consegue mexer, tá vendo? Ah, juntou com o 8 ali. 85. Deixa eu botar esse aqui perto. Talvez seja assim. Oh, caramba. Falta só esses dois aqui agora. Acho que não é esse, né? É assim? Não sei. Calma aí. Opa. Calma aí que acho que já entendi. Acho que o 6 vem antes, ó. Meia. Ah não, vem não. Tá, eu sei que o primeiro é 85. Porque já juntou ali certinho, ó. 85. Pode ser o 6 aqui. Não, acho que é o 11, né, cara? Não sei. Calma aí. Aqui, ó. Porque ele se encaixa, ó, tá vendo? É, ele se encaixa, mano. Por que eu tô achando que é essa combinação? Eu acho que o código é esse, viu? Eu acho que o código é esse. 85, 11, 36. Porque agora ele se encaixou ali, tá vendo? Encaixou é mais ou menos, né? Mas... sei lá. 85, 11, 36. Beleza. Bom ver se é isso mesmo. O código que a gente vai ter que pôr é lá em cima, né? Como é que eu volto mesmo? Não, não é pra cá não. É pra cá, ó. 85, 11, 36. Beleza, então. Vamos lá tentar colocar esse código então, cara. E... eu queria estar com uma arma melhor do que essa cadeira aqui, né? Mas... a gente não tem outras coisas pra atacar os bichos ainda. 85, 11, 36, tá. Eu não posso esquecer, velho. Vagabunda. Ah! Eu não vou matar você não, tô suave. 85, 11, 36, tá. Olha! Travadona monstra, velho. 85, 11, 36. Nossa, era mesmo? Muito bem jogado, Nicolaus. Nicolino aqui, mano. Nicolino é pra player, vai zoando. Tá, tem uma coisa aqui pra gente ver. Tá, mais uma carta aí, quem quiser ler, ó. História Secreta das Colônias. Quem quiser ler aí, já tá ligado.
dar aquela pausadinha no vídeo. Dá pra fechar essa porta aqui não? Aí. Examinar casa do Shepherd. Bela casa. Oi! Putz, não consigo ver ela. Boa. Examinar, calma aí. Prefeitura. É a torre do relógio, né, que tava ali. No desenho. Tá legal. A gente tem bastante vida ainda, né? Tem 8, beleza. Tá, aqui abre. Provavelmente vai usar a gente, ajudar a gente, na verdade, né? A passar pro outro lado ali. Eu acho que eu posso subir isso para o upper level. Beleza. Sei lá o que, psicólogo, psicólogo clínico licenciado. Auxiliando indivíduos e casais a enfrentar a perda de um filho. Nossa, mano, foi muito sem querer isso aqui. Não sabia que dava pra gente subir. Mapa. Sou mapa, sou mapa. Será que não tinha nada aí embaixo, cara? Não cai, cara, não cai. Murphy. Relaxa que se as minas virem pra cima da gente eu mato, velho. Fica tranquilo. Tá comigo, tá com Deus, mano. Mais ou menos. Mas fica tranquilo. A gente dá um jeito de matar essas minas aí, velho. Calma aí, calma aí, calma aí. Muita calma nessa hora. Boa, não cai. Aí, garotão. Tá, eu acredito que não dá pra gente matar elas, né? Balas para a pistola. Deixa eu correr, velho. Já era. Beleza. Tá bom, vamos lá. Vamos continuar aqui, ficar de olho pra ver se a gente não perde algum item, né, cara? Tem uma cadeira aqui que eu não vou pegar, nem ferrando. Uma escada aqui. Vamos descer rapidinho? Ah, tem uma porta aqui, ó.
Caramba, velho, tô entrando em cada lugar, velho. Ó, mais uma carta aqui. Quem quiser ler já tá ligado. Aquela pausadinha de leve. Slides. Deixa eu dar uma olhada aqui. É possível exibi-los em um projetor de... Ah, tá, eu sei onde tem que mexer com isso. Beleza. Se bobear, a gente vai voltar pra lá daqui a pouco, então. Beleza. Vamos voltar lá pra cima, então, cara. Vem aqui. Sobe pra cá. Opa. Aê. Partiu. Mano, o que vocês estão achando desse Silent Hill, velho? É bem legal, né, cara? Talvez tenha um chefe final no jogo, não sei. Na hora que apareceu aquele flashback lá no episódio passado, se eu não me engano, eu achei que era o açougueiro, né? Será que é mesmo? Ou será que é algum outro chefe, sei lá. É que me fez lembrar bastante ele, sabe? De alguma forma. Estranho, hein? Muito estranho. Cinema de Silent Hill. Com certeza só passava filme de terror nesse negócio, né? Silent Hill, o lugar estranho. Tem mais um quadro aqui. O que mais? Tem as cadeiras, né? Que eu não vou pegar. Não tem nem por que a gente pegar, na verdade. Tem uma porta aqui, mas não dá pra gente passar. Opa, uma travada. Nossa, uma travada monstra que deu agora, mas beleza. Tá, então só na sexta voltar pra cá, ó. No elevadorzinho. E aí a gente vai usar ele. Voltar lá pra aquela parte onde tinha aqueles. Negócio de número romano, tá ligado? E aí eu uso o slide lá perto. Que talvez tenha o código de lá. Aqui, ó. Como você perde alguém que ama. Opa. Nossa. Travadinha, monstra. Não. Não é pra jogar, não. Eu acho que é aqui, não é, cara? É aqui mesmo. Beleza. Agora a gente entra aqui, ó. Vem pra cá. Ué. Ah, tá. Achei que era atrás. Põe esse slide aqui. Tá, é o número 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É 1. É 1, 9, 5. 9 e meia, quer dizer. Eu não sou muito bom com um relógio de ponteiro, tá ligado? Tá, é 1. 9 6. Tá certo? Pera, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui, ó. Não foi, calma aí. Acho que eu fiz algo errado.
Tá, ó. É no 1. 5, 6, 7, 8, 9. É, 1, 9. Será que é outra combinação? Calma aí, então. Aqui tá 1, 9, 6. Deixa eu botar esse aqui no 6 e esse aqui no 9, então. Não, também. Deixa eu botar, então. Esse aqui no 6, esse aqui no 1 e esse aqui no 9. Tá? Não foi também. Esse aqui no 9, esse aqui no 6. Um, seis. Ah, agora foi. Beleza, vamos lá. Mano, o lugar tá todo arranhado, cara. Deve ter algum bicho aqui dentro. Putz, grila, velho. Cartão de identificação. So what's it gonna be, Nancy? You and me gonna play ball? With all your hard work for nothing? I mean, the way I see it, sort of a win-win situation, right? Guys like Napier, they've got no business breathing the same air as you and me, right? Now, the courts and the bleeding hearts out there insist we sequester guys like him away from the general population for their safety. Can you believe that shit? For their safety. Let me ask you this. What about Charlie's safety, huh? So this is how it's gonna work. I'll give you access to Napier. Make sure you get some quality time with that worthless sack of shit. I'll see to it no one finds him until I've had a chance to scrub the place down. Keep you in the clear. But in exchange, you're gonna owe me a favor. Think you can do that for me, sport? Of course you can. I know you're a man of your word, Murphy. You be a straight shooter with me, I'll be a straight shooter with you. Remember, Cupcake, you owe me one. Caramba, velho. Ok, mais uma cartinha aqui. Quem quiser ler, tá ligado? Beleza, calma aí. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra cá. Mais nada. Beleza, qual será que foi o favor que o cara lá pediu pro Murphy? Boa pergunta, né? Cartão de decoração com acesso a andares restritos. Tá. Bom, vamos lá então, né, cara? Vamos continuar aqui. A gente tá bem até de suprimento, né? A gente tem bastante kit de primeiros socorros, ó. A gente tem 8. É isso? É, tem 8. Tem 5 tiros aqui no pente. E mais 24 balas aqui. Tem 20 tiros de prego aqui também. Tamo bem. Vamos esperar que a gente mantenha essa maré de sorte, né? Décimo oitavo andar, cara. Lugar gigante mesmo, né?
Ah, chegamos na rádio, pô. WLMN-FM. É aqui que aquele cara tá, velho. For my part, I know nothing with any certainty. But just the sight of the stars makes me dream. Poético, hein, cara? Muito poético. Tá legal. Vamos lá. That, my brothers and sisters, was another rock and roll classic coming to you courtesy of DJ Ricks on this fine afternoon. Weatherman says there's a storm coming our way to spoil the fun. So batten down the hatches and snuggle up under the blanket with the one you love, 'cause it's gonna be a rough ride. And speaking of rough rides, we got another dedication going out to my man with the plan, Murphy Pendleton. Somebody out there has got an eye on you, MP, so watch your back and keep it on track. Hey man, come on in. Got a disc spinning right now, so you ain't interrupting nothing. Man, you look like you just saw a ghost or something. You alright? Not really, no. Good to hear. So what can DJ Bobby Ricks do for you? Murphy Pendleton? Like I was saying, what can DJ Bobby Ricks do for you, Murphy? Got a track you wanna play or? I'm the guy you've been putting out the dedications for. I got the message. I came to find you. Afraid you got the wrong man, Murphy. I don't know what you're talking about. But if there's a song you want to hear or a dedication you want to make, I could. You're listening to the DJ Rick Show on WLMN-FM, where the tracks are tight and the sweet melodies flow on and on. It's always a perfect day with DJ Ricks, your on-air friend to the end. Look, man. I came through hell and high water to get here because you called me. Now cut the bullshit, because I don't have time for this. Chill out, man. If you don't keep your voice down, you're gonna get us both in trouble. And you do not want that. You don't know who might be listening. You understand? Thank God someone finally heard me. I can't even tell you how long it's been. Just spinning record after record after record, hoping someone... What the hell's going on here, Ricks? What is this place? No time to explain. If we're gonna get out of here, we gotta move fast. You getting this far tells me we might even have a chance of getting out alive. What's the plan? Right. Listen, I got this boat. She's moored down at the marina. She's fast, real fast. Problem is, some motherfucker ransacked the studio and checked the keys. I'll hotwire it. No problem. That's not gonna work. This place, it does strange shit to reality, man. It's like there's rules you gotta follow. You know what I mean? Bobby Ricks? Uh-huh. Yeah, sure. Who's it going out to? But I, that's nice of you to think of me. Yeah, real nice. Thank you. They're coming. Who? Doesn't matter. We gotta find those keys. The on the silver chain says freedom. You can't... Miss, Pendleton! Put the gun down, damn it. We might have a way out of here. You. I need to use your phone. Sorry, lady. Calls come in, but don't go out. Just 'cause folks want to be heard, don't mean they're willing to listen. See for yourself. What the hell's going on around here? No! God damn it! Tá, rapaziada, eu vou fazer o seguinte, mano, eu vou encerrar o vídeo por aqui. A gente continua aqui mesmo no próximo episódio, então se gostaram deixa aquele like. Se inscreve no canal, ativa sempre pra postar mais vídeos, você receber notificações.
E é isso, cara. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, falou aí.